Vira membro. É isto, pessoas. Vamos lá continuar a nossa série de Rimworld Colmeia. Cadê a Rada? O pessoal ainda nem levou pra prisão aqui que a gente fez. Até porque teve um ataque de inseto, né? Lidamos com muita espuma. Agora, vamos levar ela pra lá. É só tirar essa cama aqui dela, indefinir, beleza. E colocar pra ela aqui. Aí o pessoal vai levar pra lá. Beleza, faltou fazer isso. Aí agora, a gente pode manter os insetos de boa aqui na geladeira. Até me falaram que eu poderia manter cadáveres humanos aqui. E tudo isso pra manter a serpe, aquele bicho do episódio passado que a gente viu que é bem louco, velho. Eu pensei nisso também, só que pelo momento atual, eu decidi não fazer. Até porque tava difícil, eu teria que trazer o abelhudo pra lá e usar o domesticador. Então deixa pra uma próxima. Eu prefiro focar em bicho herbívoro, porque a gente pode lidar melhor. Ou então onívoro, que seria perfeito, ele pode comer qualquer coisa. Melhor não ter animal agora. Vamos focar em ter uma fonte de comida estável. E quando isso vai acontecer? Quando eu pesquisar lâmpada solar e ter energia suficiente e produção para poder abastecer tudo isso. Não esquece de deixar o like, vira membro se quiser apoiar o canal. E vamos lá continuando tocar a base. As crianças já estão varrendo aqui a espuma, como eu previa no episódio passado, elas que iam limpar. Ah, tem uma coisinha, acabei de lembrar. Vê como é que vai funcionar a hibridização das abelhas. Deixa eu ver isso aqui, ó. Tá ligada a uma beehouse, beleza? E vai ocasionalmente produzir rainhas mutantes, se possível. Para criar zangões, insira uma rainha e coloque no brood chamber. Então, não é só hibridizar, eu tenho que reproduzir. Esse brood chamber fica no lado direito. E esse negócio aqui fica do lado esquerdo. Então, aqui vai servir. Deixa eu cancelar essas coisas, porque isso aqui não vai dar certo. Isso aqui sempre fica do lado esquerdo. Isso aqui sempre fica no lado direito. Dá pra ver a conexão aqui, ó. E pesquisamos dínamos. Posso fazer um gerador maior. Deixa eu ver qual vai ser a próxima pesquisa. Quero alguma coisa relacionada a mais produção de energia. Porque não dá pra eu manter uma lâmpada solar agora, velho. A produção tá baixa. Tem turbina de vento, só que eu tô dentro da montanha. Gerador toxificante. Isso aqui não é legal. E tem mais o quê? É só isso, velho. Tem energia geotérmica e painel solar. Painel solar até que dá pra fazer. O problema é que ficaria muito longe e aí não compensa. A turbina é questão de espaço. Isso aqui é um rift. É bem estreito. Vou ter que pensar alguma forma de produzir dentro da base. Eu não sei se tem algo mais pra frente pra liberar. Porque eu tô com os mods aqui, claro. E talvez algum deles tenha uma nova forma de produção de energia. Se não, a gente vai ter que se contentar em usar lenha. E no futuro substituir a lenha por combustível químico. Deixa eu já pesquisar aqui pra gente adiantar. E aí vou botar um gerador a lenha maior. Eu nem tenho aço pra isso, velho. Seria legal fazer uma caravana pra tentar conseguir mais aço. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Tem um laboratório abandonado aqui. Vamos lá fazer ele. Às vezes tem estruturas de aço que dá pra trazer. O Love vai ficar porque ele tá pesquisando. Vou mandar o Rino, o Vespão. O Oliver vai, que ele tá com a mochila e tá legal nas tretas. A Antônia tá com demência, mas eu acho que eu vou mandar ela. Vamos lá. A Rada não vai porque a gente tá tentando converter ela. Ela tá presa. Vamos lá tentar trazer aço e os pacotes de genes vou vender, claro. E quem sabe a gente consegue coisas legais pra comprar dos tribais. Cancela, tivemos invasão. 18 caras de duas direções. Aqui e lá em cima. Penovador. Quer dizer, não precisa cancelar, porque é só eu ficar aqui e esperar, né, velho? Vamos ver. Love vem pra cá, vem Mari, vem Abelhudo também e vem algumas crianças. Lembrem da nossa regra. A Mia é o felino que não pode atacar outros felinos. Eu tô falando pra vocês lembrar, mas eu também preciso lembrar disso. É muita coisa pra eu ficar pensando aqui, eu vou acabar esquecendo. Mas tá na descrição aí todas as regras. Os caras já estão passando as armadilhas, tô escutando. E é penovador, então eles são bem melhores em questão de item, né, velho? Esse aqui até que tá, até, né? Tá com a mini torreta nas costas. Os caras estão com cinto de escudo protetor. Tá bem mais cabuloso. Vamos lá, vamos lá. Fica aqui Mia, quer dizer, Mari. Esse homem vem pra cá, aqui, aqui de vocês. E fica assim. Ah, vocês aqui, vem pra cá. Pra cá, é isso. Tá aí. Já tá fugindo uma parte. Eles estão dropando comida, muito obrigado. F. F total. O cara tá até com armadura. Vem Love. Não. Choque. É isso. Desisti. Beleza.
Isso aqui é um louva-deus. Ele é um lixo. Só que eu tô pensando nele como um hospedeiro, tá ligado? Só isso. Porque ainda tem coisas legais do louva-deus que a gente pode pegar. Por exemplo, olhos de camaleão que eu não consegui ainda. E eu vou capturar primeiro pra depois colocar na cápsula de Kryptossono. E a gente também pegou uma armadura legal. Vou botar pra Antônia, pode ser, velho. Vê se o pão tá com o quê? Tá com uma coisa boa já. O Rino não tem armadura. A dele desgastou, até esqueci, velho. Então pega essa aqui. E Mari, vem desvestir esse cara. Finaliza ele, é isto. E tem um cara fugindo aqui. Será que eu consigo pegar ele? Vamos ver. Vai lá, Vespão. Vai lá, Rino. Tá mais perto. Caiu no chão. Desveste. E finaliza. É isto. Agora vamos continuar com a caravana. Opa, opa. Tem mais um fujão aqui. Vai lá, Oliver. Treina a mira. Tá treinando, velho. Tá treinando. Rino. Ajuda o Oliver aqui. Tá difícil. É, o Rino é bravo. Não tem como. Eu queria o cara vivo pra desvestir ele, mas não deu. Eu ia tentar pegar o cinto. Ah, ainda dá pra pegar o cinto, na verdade. É só desvestir. Isso aqui não fica como coisa de defunto. O Oliver é bom de corpo a corpo e horrível em tiro. Vamos dropar a arma aqui. Já pega isso. E ele vai ficar focado em corpo a corpo agora. Até porque ele tá crescendo. Já tá com 15 anos. Daqui a pouco fica adulto. Então vai lá, tá? Pronto, virou o cara do melee agora. É isto. Vamos providenciar uma armadura pra ele também. Vou ver até se esses caras aqui droparam o cinto de alguma coisa. Porque eu já pego pra outra pessoa. Aqui já tem um carregador que seria bom usar. E esse cara tá com cinto, olha aí. Vamos já desvestir ele. É isso. Antônia, você é melee? É, e é de tiro também. Eu vou deixar. Ela tá com demência, não vale a pena entrar no corpo a corpo. Agora isso aqui eu vou levar lá pra base. Pra qualquer outro guerreiro corpo a corpo que a gente tiver. Vai ficar guardado. Beleza, a caravana saiu. E antes que eu me esqueça, o cara se curou aqui, né, velho? Vamos fazer um choque psíquico nele. Nossa! Cicatriz de queimadura no cérebro. Não importa. É até bom, porque quando eu parasitar ele, ele não vai se revoltar com facilidade. Agora vamos botar na cápsula. Não preciso mais anestesiar, é só usar choque psíquico. Opa! Um novo mutante abelha, híbrido. Foi criado no time de hibridização. Essa combinação produz nenhuma mutação diferente. Hã? Abelhudo, vem aqui. Oh! Caramba, na hora que acontecem essas coisas, acontecem outras coisas. Tá. Demanda de caravana, pirata Kremen. Entregar e eles querem espigada de repetição. E o domesticador psíquico. São dois caras só, vou recusar e lutar, velho. Tá, tem uma caverna aqui. Corpo, né? Um lixo, os caras. Vou entrar aqui, velho. Porque vai afunilar. Vamos pra cá. Assim. E aí, deixa eu ver o abelhudo. Dá tempo. O pessoal vai correndo pra caverna enquanto eu vejo isso. Nu! É diferente. Olha essa rainha. Não aparece aqui ainda. Vamos descobrir. Rainha híbrida. Abelhas híbridas são uma mistura de traços de abelhas temperadas e selvagens. E são o primeiro passo na criação de abelhas especializadas para a colônia. Elas ainda não são muito especiais, mas se elas forem cruzadas ainda mais, podem despertar um possível potencial escondido. Beleza, temperatura máxima 30 graus. Temperatura máxima, lembra o negócio que passava na TV, né? E favo híbrido. A cera branca, ó. Mais forte do que a cera normal, pelo menos. E menos inflamável. Então é melhor. Tá, só de ser menos inflamável já é bom, velho. Então isso aqui é uma abelha simples, só que tem produtos melhores. É uma cera melhorada. Seria legal comparar tudo isso aqui. E tá aqui a cera normal. Pontos de vida máximo foi de 65 para 90. Inflamabilidade foi de 100% para 60%, o que é bom. E o resto parece que ficou a mesma coisa. 80, 20 e 120. 80, 20, 110. Beleza, pra abrir a porta é um pouco mais difícil. Então é melhor usar a cera normal nas portas. Se bem que eu tô usando pano, então tanto faz. Quer dizer, na maioria dos quartos, tanto faz. O mel branco, é esse aqui. Tem uma cor pálida. E ele é menos nutritivo do que o mel normal. Mas é produzido em grandes quantidades. Então já tiro a rainha daqui.
e coloca o S. Aí vai ficar uma rainha híbrida com o zangão temperado. Vamos ver no que é que vai dar. Vai lá, abelhudo. Insere aqui a rainha nova. Caramba. E daqui vai sair o zangão. Seria legal ter mais híbridos. Seria bem legal. Batalha vencida. Ixi, eu nem olhei e a gente venceu. Nossa senhora. Oliver beliscou Felipe no braço direito, deu uma mordida. Vespão golpeou Felipe na mandíbula, expondo a carne de baixo. E uma parte ausente do corpo fez Felipe expirar. Cortaram a cabeça dele. Foi o Vespão. E ninguém perdeu vida. É. Não devia ter se metido com a gente. Você tem comida no bolso? Tem. Vamos atrás de você. Não adianta fugir. Adianta, sim, mas... É isso aí. Adianta muito fugir. Você é muito rápido. Adeus. Vamos embora. Segui aqui com a caravana. Levando um pedaço de pau. Ah, e me desculpem, eu coloquei a abelha híbrida no lugar errado. Eu botei aqui, velho. Mas é pra ficar nesse daqui. Porque eu quero hibridizar mais ainda. Além, tá ligado? Vamos já consertar aqui. Isso aqui é, sei lá, acho que é isso aqui. É. Vai lá, Leoeda, pode fazer isso? Pode, faz aqui. Beleza, agora tá certo. Caravana chegou no laboratório abandonado. Vamos lá. Vim aqui pra pegar aço. Vai, Vespão, entra aí. Esse laboratório é diferente dos que a gente tava acostumado a ver. Já tem um pacote aqui. Eu gosto de ver, apesar de que eu não vá usar. Resistência ao frio. Um pouco lixo. E o outro era um sangue. Também lixo. Nada aqui, vamos seguindo. Tem essas prateleira lixo. Vamos pra cá. A parede é bem resistente, não adiantava eu bater. Processador. Isso aqui dá... Eu não lembro se isso aqui dá ouro, velho. Tem umas coisas que dá ouro, mas eu não lembro o que é. Vamos ver essas celas. Vai um por um aqui nas celas, vamos ver. Tá, aqui tem um negócio legal. Processador de banda larga. Não preciso. E tem uns corpos. Dá pra eu destruir o corpo, velho? Oxi. E não dá nada, é óbvio. Vamos seguir pra cá. Aqui tem muita coisa. Genes normais aqui. Resistência a fogo seria ótimo, velho. Se é que aquilo pode substituir o dano a mais, né? A pele inflamável que a gente tem. E nesse pacote tem super fisicamente sensível. Legal. Pra gente ter Psycasters. Tem umas camas aqui. Vou reivindicar porque o pessoal pode dormir. São 4. O número que eu preciso aqui. O Império Rosa tá atacando com 4 caras. E tem um Jennifer? Eu nunca vi isso. O instrumento de gênero é capaz de transformar um endógeno acidental de humanoide em xenógeno. Como resultado, o alvo ficará em coma por 3 dias. Pega o endogênio aqui e transforma em xenogene. Tem menos chance de passar pro filho, por ser xenogene. Vamos lidar com essa invasão. O cara tem escudo protetor, é um Golden Retriever, um Felim, um Psy e um padrão. É o Império, ah tá. Não é só os Felim, então por isso que veio tão misturado assim. Venham. Venham. Nossa, chegou muito rápido. Vamos ficar por aqui. É, rindo na frente. Assim tá perfeito. Olá. Oi? É um Psy. Seria legal pra eu extrair genes. Aí sim, seria bem legal. Mas como não tem muita coisa, eu não vou perder tempo. Tem um gene Arquita aqui. A chance de pegar um gene Arquita é bem baixa. E só serve quando é por reprodução normal, pelo que eu sei. Então eu vou só desvestir esse cara. E finalizar ele. É isso. E esse aqui não tem nada, tá peladão já. Vamos embora. Vamos levar os pacotes e o Xeno Jennifer. E também o resto dessas coisas aqui, porque eu posso desconstruir e fazer zoeiras. Tô levando até uma cama antiga do hospital inteira, velho. Sim. Sim. Vamos levar. Porque eu substituo no lugar das camas de aço que eu tenho na base. Essas daqui. E aí fica tudo cama do hospital. E eu percebi uma coisa, tava um aviso ali que o Love tá meditando perto de um item de meditação que ele não pode usufruir. Aí eu lembrei, tem os tipos de meditação, de truques. Ele é mórbido ou artístico. Então eu criei esse ponto de meditação aqui e botei pra ele. Vai lá Love. Medita aí, agora tá certo, beleza. Aqui ele usufrui melhor, porque são esculturas.
pega aí, ó, aqui, ó, objeto de foco, escultura, tá. GG. Opa, coisas aconteceram. Hada teve crise de crença, então a certeza dela caiu pra 14%, foi o que eu vi. 14% mesmo, boa, velho. Tem alguém trabalhando nisso? Não tem ninguém aqui. Quem tava fazendo essa função foi embora. Teve mensagem de hibridização. Foi aqui e aqui, velho. Vai retirar aqui, vamos ver o que é que... É, deu a rainha híbrida. Sempre vai dar ela. Beleza. Então já substituo e vamos botar ela aqui. Eu vou trocar pra ficar diferente. Vou tirar o drone mild e botar um drone temperado com a rainha híbrida. Vamos ver o que é que vai dar. É isso aí. Caravana chegou em formigueiro. Beleza. Chega aí, bota as coisas e depois eu vendo os pacotes de gene. E ganhamos um nível psíquico. Caramba, quando é muita gente na base, começa a acontecer muitas coisas ao mesmo tempo, velho. A Mari pegou mais um nível. Liberamos finalmente conversão. Oxi. Transforma um item ou uma... Ah, tá. Uma pilha de objetos selecionados em um objeto de valor igual ou menor. Vou testar agora isso aqui. Agora. Vou testar até com a cera. Vamos testar. É a conversão. Gasta 30% de consideração psíquica. É muita coisa. Olho carnífero. Apodrece em 3 dias. Oxi. Um olho biológico humano criado a partir de um corpo. Este órgão pode ser instalado com segurança em colonos que seguem uma ideologia carnífera. Porém, em outros, haverá rejeição dos órgãos. Isso aqui vem do mod, mas não é do Harvest Everything, que dá pra você extrair olhos. Então, é meio que tem dois tipos de olhos agora. Eu vou testar agora com essa coluna. Vamos ver o que é que vai dar. Eu não tô usando pra nada essa coluna. Então, dropa aqui. E converte. Virou um treinador de habilidades artístico. Que doideira. Quem é o artista da base é a própria Mari e o Vespão. Só que como a Mari tem a roleplay artística, ela que vai usar. Não. Serviu, velho. Esse aqui serviu. O outro foi nada a ver. Nossa, foi pra 11. Simplesmente. Eu tenho Jade, tenho 90. Eu já bota pra fazer escultura aqui. É isso aí, vai lá, Mari. Aí, vamos desconstruir isso. E eu tenho que fazer uma caravana pra levar esses genes lá pra longe. E vender eles. Então, vamos lá. Já vou fazer a caravana aqui. Vai ser só uma pessoa. Eu vou mandar só o Vespão. E vou levar os pacotes de genes. Pacó, aqui. E não só isso, eu vou levar aquele Channel Jennifer. Isso aqui, ó. Não vou usar. E aí, vou vender umas tralhas. Umas armas lixo. Só pra gente limpar ali o estoque. Eu percebi que o olho carnívoro não serve pra nada. Ele não tem valor. Beleza. Não tô levando muita coisa. Mas é uns lixos que eu não quero na base. Então vai lá, Vespão. Vespão chegou aqui pra negociar. Vamos lá vender tudo. Beleza, a compra foi bem simples. Madeira e carne de inseto. Eu peguei toda aqui, 820. E madeira 226. Só isso. Agora vamos embora. Opa! Agora sim, foi uma raça diferente. Uma nova abelha mutante Almalgan foi criada no chamber de hibridização. Aqui, ó. Que eu usei a abelha híbrida já. Quem tá mais perto aqui? Vem, Mari. Vem, Mari. Tá fazendo coisas ali. Vem pra cá. Oh, nossa, olha isso aqui. Com licença. Produz em 18 horas, super rápido. Almalgan Bees são híbridos improvisados. E todos são abelhas especializadas... Hã? E todas as abelhas especializadas ramificam deles. Ah, é um ancestral em comum. E o que eles têm de especial é que vão trabalhar um pouco mais rápido do que abelhas básicas. Aqui, ó, 18 horas. Vão produzir mel mais rapidamente. Beleza. Aqui não tem nada especial, tem que ver a cera azul. Tem mais pontos de vida máximo. Ah, demora mais pra abrir, claro. Mas tanca mais. Inflamabilidade horrível. É super inflamável. Pega fogo muito fácil. O que é triste, né? Pelo menos tanca mais. O dano contundente cortante é a mesma coisa. E a beleza também é a mesma coisa. Só serve, sei lá, pra você botar em porta. Que você sabe que não vai pegar fogo. E faltou ver uma coisa. Faltou ver o mel. O mel tem um tom azul, distinto. Que faz com que seja menos apetitoso. No entanto, é fato que é mais nutritivo do que o mel normal. Ah, 0.06. Vamos lá, então. Já que tudo vem dele, eu tenho que misturar ele com outra coisa. Tá bom, Almalgan com temperada deve ser diferente de Almalgan com selvagem. Já vamos mudando aqui as coisas tudo, velho. Especializando aos poucos, vai lá, bota aqui. É isso.
É isso. Até um ponto que a gente nem vai ter as abelhas normais. E depois vou começar a pesquisar aqui novos tipos de abelha que dá pra fazer isso, ó. Tier 4. Eu não sei, eu tenho um livro aqui, né? Esse aqui. Eu nem lembro o que aqui era. Vamos ler. É isso. Abelha agricultural, mais de pântano, dá uma abelha de medicina. Ok. Eu tenho que chegar na agricultural e pântano ainda. Não cheguei. Vou pesquisar mais um, só pra saber, só pra aprender. Não tenho cera, mas vou ter eventualmente. Ah, e só dá pra pesquisar com cera? Ah, qualquer cera, velho. Qualquer cera serve. Mas eu vou usar cera normal. E mel, eu vou usar esses mels mais simples. E o abelho tá construindo coisas aqui, fazendo obra-prima. O cara é brabo. E aos poucos a mobília do nosso dormitório vai ficando cada vez melhor. Aí eu tenho esse guarda-roupa que tá bom, já pego esse excelente e troco por ele. Simplesmente. Vai lá, Thiago, faz isso aqui. E já que eu não consegui vender esse olho aqui, deixa eu pegar ele e vou trocar de novo. Fazer aquela doideira, conversão. Ele virou um outro olho carnívoro. Virou cera preta. Poder vida 50%. Beleza 200 mais 5. Muito belo. E é mesmo. Uma cera preta deve ser muito da hora, velho. É frágil, sim, tô vendo. Mas é muito bonito de se olhar, claro. Não sei o que, dá pra fazer esculturas. Ah, eu ainda não fiz velas. Tem como a gente liberar. E outras decorações. É só 9. Não dá pra fazer muita coisa. Velas tá aqui. Tem beleza 11, não sabia. Mas talvez eu tenha que ficar botando cera o tempo todo pra reabastecer. Talvez, eu imagino, né? Não sei. É só uma suposição. No futuro eu vou fazer. No futuro eu vou fazer. Gostei que a gente transformou aqui. E eu vou tentar mudar outras coisas. Deixa eu ver alguma coisa que eu não quero, velho. Vou pegar essa perna e vou ver o que é que eu faço. Só na doideira aqui, né, velho? Vamos ver. Ele muda pra qualquer outra coisa. Com base no quanto custa. Aqui é 200. Vamos ver. 4 pé carnívoro. Aí você tá brincando, velho. Agora acabou minhas skills. Tá, eu guardo esse negócio aqui. É horrível isso, né? Não, não é tão feio. Vou deixar aqui fora pra lembrar de mudar. Muito azar, só tô pegando essas coisas, velho. Agora a cera ali foi muito bom. Imagina se aqui saísse, sei lá, 100 daquela cera. Aí seria louco. Thiago cresceu, beleza. Vamos ver se pegou alguma coisa boa. Pegou artístico, o que é ruim pra ele, né? Ele é horrível em arte. Mas de traço, tem o psicopata que às vezes é bom. Depende do que você quer. Só que aí tem o coquetelaria. Eu vou pegar isso aqui, velho. É mais neutro. O psicopata às vezes pode lascar na questão social. Então vai ser assim. É, a parte do artístico foi um lixo. Vai fazer o quê? Questão de sorte isso aí, é aleatório. Ah, e eu nem percebi. A gente já fez aqui a outra pesquisa. Abelhudo, já lê aqui pra eu saber o que é. Ok. Stunner. Abelha chapada. Com abelha psíquica. Tem a abelha high, que é mais chapada ainda. A tradução pra esses dois pra mim é a mesma coisa, mas deve ter uma certa diferença em cada um. Tá com o olhinho assim, pode ser de chapado. E o stoner pode ser alguma coisa de pedra também. Pedra com psíquico, aí faz o chapado. Pode ser, porque stoner também é pedra. É tipo a pedra psíquica deixa você chapado. Referências. Não usem essas coisas. Bebam água, é melhor. E aqui tem a mini torreta portátil que tava com o cara. Lembrei agora, porque fui lá no corpo dele e desvesti. Não sei pra quem eu coloco, seria pra alguém que queira se defender mais, né, velho? O Laueda não pode usar ainda, então a Mari, talvez? Eu não sei em que lugar do corpo fica isso aqui, no tronco. Ou seja, no lugar da mochila, tronco, é isso mesmo. Pode servir pra Mari ou pro Abelhudo, já que eles não viajam muito. E a Mari tem que se defender, né, velho? Então acho que eu vou botar pra ela mesmo. É, ela não vai em tantas viagens assim. Até porque é delicada. É uma mariposa. Então pega aí. Pode largar a mochila no chão. Nossa, fizeram uma mochila de couro lendário, velho. Deixa eu tirar isso aqui. Tá muito errado. Nem sabia que tava ativo aqui. Super errado. Tirar essa de pele pesada também. Só faz com o resto. Pô, isso aqui é absurdo, velho. Gastaram à toa o couro lendário. Alguém tá usando um... E fizeram uma não. Fizeram duas. Duas mochilas. Três. Boa rindo. Tá rindo da minha cara, isso sim.
Era pra ter feito aqui, ó, mochila de pano, igual a essa. Não precisava, mas beleza. Tá aí, já tá feito, então vamos usar. Quem quiser, troca aí. Eu posso desconstruir se eu quiser. Ah, eu tô mudando o layout das coisas aqui só pra ficar mais bonitinho, tá ligado? Mais organizado. Porque antes tava todo estranho aqui. Então eu tô organizando e desconstruir algumas prateleiras pra eu recuperar o aço. Só isso. Ah, velho, eu me esqueci de uma coisa. Eu posso fazer mesa de usinagem. Vamos já colocar aqui. Pode ser... É, pode ser do lado aqui do forno. E aí eu vou trocar, tirar esse banco excelente e botar aqui. E no lugar dele eu coloco um de cera. Vai lá, podem trabalhar. Mais um amalgam, mais outro amalgam, beleza. E vamos trocando, vamos trocando. Beleza, o Léo Eder já fez isso. Produzi outro amalgam, aí sim. Já dropa aqui e bota ele pra cá. Tem que tirar antes, né? Beleza, já tiraram. Bota aqui agora. Nice demais, aí sobrou um híbrido. O híbrido vem pra cá. Nossa, eu tirei de um canto que tava super alto a produção. Mas já foi. Sobrou mais um híbrido lá em cima. E foi híbrido zangão. Eu vou botar aqui em algum lugar, velho. Deixa eu ver. Vai ser o amalgam com o híbrido zangão. É isso aí. Nossa, vai ficar da hora, velho. Combinação de mutações, isso aqui. O que é que deu aqui, hein? É um amalgam com temperado. Não produziu nenhuma mutação. Deve ser o híbrido com o amalgam que vai dar resultado. Vamos ver. E é isso que eu botei aqui embaixo. E vou testar em cima depois. Eu tenho mais rainhas híbridas. Seria legal já sair trocando em todo lugar. Então vamos fazer isso. Quer dizer, de preferência os lugares que tá sem produção, né, velho? Por exemplo, aqui. E aqui. Sem querer eu tiro um negócio que tá quase cheio. Aí eu tô na Disney também, né, velho? E tá ali o aviso de novo que produziu nenhuma mutação. Isso aqui foi... É. Tem que ser amalgam com híbrido. Vamos libertar aqui. Zangão híbrido, onde é que tá o outro? Talvez eu voltei no lugar certo, botei aqui, beleza. Vem pra cá, híbrido. Agora vai funcionar, não tem como, né? É o híbrido zangão com a rainha amalgam. Agora vai. E finalmente a gente converteu a Rada. Obrigado, Oliver. Concluiu a conversão, vamos já libertar ela. Continuar ajudando nossa colônia, boa, boa. Vem pra aqui. Bota isso aqui. E isso aqui. Já faz isso, Rada. Já ajuda aí. Nice. Que isso? Ah, ela tá colapsando. É óbvio. Tava presa até agora. E aqui vai ficar a sala de bateria. Já serviu. Vamos até ativar isso porque a produção tá legal. Deve ser o zap cap aqui, né, velho? Tá produzindo 6 watts. Então faz aí 49 vezes 6. Tal, talvez eu fiz com 2, né? Então é mais ou menos 100 watts. Vezes 3, tá em torno de 300 watts. Na verdade, se for fazer o cálculo certinho, tá 294 watts. Porque é 98 do episódio passado vezes 3, é 294. Pode fazer as contas aí. Tá pronta aqui a mesa de usinagem, beleza. Vamos fazer um banco de cera aqui. E na mesa de usinagem, que tá sem energia por enquanto, porque eu vou traçar aqui. Não vou traçar nada, vou só trazer ela mais pra perto da energia, pra não perder tempo, né, velho? Então leva aqui pra pé. Eu vou botar alguma coisa pra gente fazer. Vou poder reciclar, o que é legal. Tem cinto de ferramentas. Deixa eu reparar, laçado de construção. Da hora isso aqui. Laçado de alisamento mais 10%. Tem a mini torreta aqui também. Reciclar Android, não tem Android aqui. Molotov seria legal fazer, tô precisando pra queimar os corpos. E esse cinto de ferramentas eu vou fazer só pra ter um. E provavelmente vai ficar pra alguém que fica muito na base e não sai. Ou seja, o abelhudo. Aí ele não precisa do choque psíquico. Ele tem a pele frágil e tudo mais. O Léo Eder é bom de construção. Ele pode usar também. Já que ele tem o delicado junto com pele frágil. Então ele não vai em caravanas. Vai ficar mais na base. Seria legal a gente botar intelectual pra ele. Mas tem que torcer pra que apareça no crescimento. Se ele puder passar o tempo pesquisando é melhor ainda. Pra avançar nossa tecnologia. Pesquisamos refinação de biocombustível. Eu não vou botar pra pesquisar vela. Na verdade, eu quero pesquisar microeletrônica para ver se a gente libera logo a bancada de alta tecnologia, bancada high-tech, que aí a pesquisa vai voar muito mais rápido. Então vamos logo avançar nisso. Seria legal pegar vestuário complexo, vou confessar, e é até mais rápido. Então vamos fazer isso aqui primeiro, para garantir a mesa de alfaiataria. Depois eu vou em microeletrônica. E apareceu uma quest legal, acampamento de ladrões,
O Vadipa tá querendo que a gente vá lá no acampamento do Penuvador, que tem louva-deus e besouro rinoceronte. E a gente pode conseguir um neuroformador psíquico. Onde é que tá isso? Tá lá embaixo. Vamos lá então. Eu vou mandar o... Quanto é que... Quantos? 12 inimigos. Beleza, vou mandar muitas pessoas. Rino, Vespão, o Love vai ter que ir pra ajudar. E aí a Hada, que acabou de sair da conversão, vai também. São 4 somente. Então eu vou levar o Oliver, apesar dele ser adolescente. Vai ter que ir pra ajudar. Não tem como. E vamos embora. Vamos ver isso aí no próximo episódio e continuar com a hibridização. Não esquece de deixar o like, vira membro para apoiar e até o próximo vídeo.